Bom, pessoal, e a medida dessa peça ficou com 12,5 cm de altura, 20 cm aqui o diâmetro da boca, e a base aqui ficou com 12 cm, ok? As madeiras que eu usei aqui são madeiras diversas, canela, peroba rosa, uns filetes de marfim, esse branco aqui, ok? E o acabamento, eu utilizei esse verniz PU 70 alto sólido, verniz muito bom, um brilho legal, ficou um bom acabamento, ok? E o vídeo vai ficando por aqui, quem gostou deixa aquele joinha para ajudar o canal, que é muito importante. Não esqueçam de compartilhar o vídeo para dar aquela força de sempre para o canal. Me seguir lá no Instagram. Um grande abraço a todos vocês. Muito obrigado e até o próximo vídeo.